Gente, eu tô aqui na Grão Pimenta, a Grão Pimenta que me veste também vai poder vestir você também. Eu tô aqui com a promoção só pra que você entenda roupa por quilo, com todos os valores. Então, ó, só pra você entender essa promoção, 1 quilo a partir de R$60, 2 quilos cai pra R$50. 3 quilos cai para R$40 o quilo. Gente, olha, dá uma olhada na loja, dá uma olhada nas roupas. Olha que roupa bacana, tendência. Eles trabalham com tendências de lançamento. Enfim, Grão Pimenta para você. E nada melhor que pegar um cliente da loja para falar pra gente como que é essa promoção, o que que ela tá achando. Uma cliente que é a Carla, que já é cliente da loja antiga, vai contar como tá sendo essa promoção para ela. Oi, Carla, obrigada, viu, pela tua presença no programa. Explica pra gente o que que você veio fazer aqui, se você já é cliente há muito tempo, quando que você conheceu a loja, como que é esse seu convívio com a Grão Pimenta. Ah, já há bastante tempo eu compro na Grão, né? Antes até da reforma, que agora eles aumentaram a loja, ficou muito melhor o acesso para os clientes, né? E hoje com essa promoção da semana tá perfeito pra gente comprar em quilo, né? As roupas já são maravilhosas e ainda a gente podendo ter mais acesso, comprando mais e pagando menos, né? Então, é isso aí. Obrigada, viu, Pazinho? Você pode também ter Grão Pimenta, é isso aí. Mais uma cliente da Grão Pimenta e vai contar pra gente o que ela veio fazer aqui hoje. Conta, Paula, o que você veio fazer aqui hoje? Ah, eu vim comprar, que agora com essa nova promoção, né? Você compra 4 peças, ganha 3, né? E tem a promoção agora também de quilo, né? Demais. Ah, tá demais. Você compra e ganha vantagem. E agora, depois que ampliou a loja também, né? Fica mais fácil pra você achar as roupas. O atendimento também, eu tenho uma cliente que quando chega novidades, ela me manda mensagem. Pelo WhatsApp. Aí eu já peço pra ela guardar, já sabe os meus gostos, já sabe o que eu gosto. Então, Paulinha, e explica também pro cliente, você consegue fazer a reserva de roupa pelo Instagram, é isso? Consigo, pelo Instagram, pelo Facebook. WhatsApp, pelo Facebook. Falo com a minha vendedora, ela já sabe o que eu gosto, já sabe a minha numeração. Aí ela reserva, no outro dia vem provar e já levo, né? Gente, Grão Pimenta. Se pudesse pagar também já pela internet, seria até mais fácil. É isso aí. Gente, Grão Pimenta é isso, é comodidade pra você, facilidade e preço muito bom. Obrigada, preço viu? Muito bom, obrigado. Agora eu vou voltar as compras.